houses e relés. Viver em uma casa no lago, em chácaras e sítios, é uma oportunidade de escapar do ritmo acelerado da vida urbana e aproveitar momentos de tranquilidade e contato direto com a natureza. É uma experiência que combina conforto, beleza natural e paz, proporcionando uma qualidade de vida incomparável. No vídeo de hoje, vamos ver 58 casas no lago com lindas paisagens. Se você gosta do nosso conteúdo, se inscreva aqui no canal e deixe seu like, que isso nos ajuda bastante. Muitas dessas propriedades possuem um deck de madeira que se estende até o lago, proporcionando um espaço perfeito para relaxar, apreciar a vista e desfrutar de momentos ao ar livre. Além disso, é comum encontrar garagem para barcos, permitindo que os moradores tenham fácil acesso às atividades aquáticas como pescaria e passeios de barco. As estruturas destas casas são projetadas para suportar as condições climáticas da região, como os ventos fortes, chuvas intensas e temperaturas extremas. Por isso, é muito importante contar com profissionais qualificados e experientes na construção dessas propriedades, garantindo a segurança e qualidade da obra.
que achou dessas 58 casas no lago? Se você gosta de arquitetura e decoração, se inscreva aqui no Houses e Relax, que toda semana tem vídeos novos. Caso você tenha alguma dúvida ou sugestão de vídeo, escreva nos comentários que vamos ler e responder, ok? Obrigada por acompanhar o Houses e Relax em mais este vídeo. Te aguardamos no próximo. Até mais!